amor proibido. Romeo! Juliet, I just wanted to see you again. Uma batalha épica. Oh. On your mark! Get set! Come on, Romeo! Do realizador de Shrek 2 e Spirit, Espírito Selvagem. Com os grandes clássicos de Elton John. O lendário conto de Shakespeare, como nunca antes ouvimos. Call me. You look like a fun guy. Gnomeu e Julieta. Hoje às 21 horas no TVC1 HD.